Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez ao nosso canal, o canal do Ateliê Fios e Pets, seu canal de costura criativa e patchwork. E hoje vamos fazer juntas essa necessaire aqui, olha, com esse fundinho diferente, olha, que eu botei aqui um pedacinho de PVC para dar uma estruturada diferente. Esse tecido aqui, olha, que não é um tecido único, vocês vão ver aí no decorrer do vídeo que são várias faixas de um tecido da Fabricarte, que tem lá na nossa parceira do canal, a Patchwork Curitiba. Vou dar todos os detalhes para vocês. Muito bacana, gente. E eu te ensino também no decorrer do vídeo a como colocar ela depois para virar uma bolsa, tá bom? O que que você pode fazer para você aproveitar esse modelo aqui e colocar ela como uma bolsa. Tem bolsinho aqui dentro, olha, como vocês viram. Muito bacana, gente. Tem várias dicas aí no decorrer do vídeo. Não acelera o vídeo, que é para você ficar por dentro de todas essas dicas. E antes da gente passar para o passo a passo, eu tenho um recadinho para vocês. O nosso site, que é www.ateliefiosepetbycris.com.br, está com várias promoções. Tem várias peças em promoção, tá? Promoções até 30% de desconto. Isso mesmo. 30% de desconto. Então, ó, para você que queria aquela peça, que você já tava de olho, desde que eu fiz, coisa e tal, dá uma olhadinha lá no site. Quem sabe essa peça aí também não está em promoção, tá bem? Eu vou deixar passando aqui na tela e também vai estar na descrição do vídeo o endereço do nosso site. Ou se você preferir, pode também comprar pela Shopee, né? Aproveitar também aqueles descontos, aquelas campanhas que tem lá na Shopee, que também tem o endereço da loja lá, ou então pela lojinha do Instagram. Qualquer um desses lugares você encontra a gente, tá bem? Então é isso, pessoal. Chega de muita falação e vamos embora pro passo a passo. Pessoal, vou começar mostrando para vocês o tecido que eu vou usar para poder fazer essa necessaire, tá? Esse aqui, olha, é um tecido, claro, lá da minha parceira aqui do canal, a Patchwork Curitiba, tá? É um tecido da coleção da Fabricarte, daquela mesma coleção, daquela bolsa vermelha que a gente fez na semana passada, tá? A coleção Kalankari. E ele é um tecido, olha, ele vem assim, ó, são várias faixas. Aqui tem 50 centímetros por 1,40. São várias faixas, olha, de várias cores, tá vendo? Como se fosse um tecido de barrado. Mas aí, pra ficar legal, né? Eu tive a ideia, falei, ah, não vou fazer só barrado com esse tecido que é muito lindo, né, gente? O que que eu fiz? Eu já tinha cortado uma tira, porque eu fiz uma carteira porta-celular com essa frente aqui. Depois eu vou até mostrar ela pra vocês. E aí eu cortei, olha, quatro tiras, uma de cada cor, tá vendo? Eu cortei aqui assim, olha, nessa beirada que tem aqui, tirei essa parte branca, tá? Ó. E aí eu cortei quatro tiras, que acho que vai ser o suficiente pro que eu quero fazer. E aí eu vou costurar uma na outra, olha, como se fosse um trabalho mesmo de patchwork, tá vendo? Elas vão ficar assim, ó. Esse tecido, gente, é maravilhoso. Maravilhoso, tá? Então, pra você que é minha inscrita aqui do canal, mas tem que ser minha inscrita, tá? Tem com o nosso cupom CRIS10, tudo junto, tudo maiúsculo, você tem 10% de desconto lá na Patchwork Curitiba, tá? Se você por acaso encontrar alguma dificuldade de achar esse tecido maravilhoso lá, é só chamar eles também no WhatsApp, que também vai estar passando na tela e também está na descrição do vídeo, tá? Mas não deixa de conferir, aproveita pegar esse tecido maravilhoso com 10% de desconto ainda, gente. Dá para fazer muita coisa legal com esse tecido, tá bem? Bom, o que que eu fiz? Eu cortei quatro faixas, cada uma tem 42 centímetros em média, tá? Porque eu ainda vou diminuir isso daqui. E aí, o que que a gente vai fazer? Então, pessoal, já dispus assim essa ordem que eu quero que fique. Nós vamos colocar, olha, frente com frente,
Assim, tá? E vamos, olha, preparar a frente da nossa necessaire. Começa com retrocesso. E vem fazendo, ó, tá vendo? Um pezinho de máquina. Repara que essa lateral aqui do pezinho da máquina, ela vem acompanhando a borda do tecido, tá vendo? Isso aqui é um pé de máquina. Fica comigo durante o vídeo que eu também vou te dar algumas dicas se você quiser transformar essa necessaire em bolsa, tá? Também vai ficar bem bacana ela como bolsa. Pronto. Depois eu vou acertar aqui na altura que eu quero. Costurei esse aqui, agora eu venho com essa outra aqui em cima. Frente com frente, também vou costurar. Depois eu desviro e coloco a amarelinha. Pronto, pessoal, ficou assim, olha. Já tá uma combinação maravilhosa, né? Com cores vibrantes, super diferentes, ó. E aqui atrás tá assim. Agora eu vou no ferro, vou passar, vou abrir essas costuras, tá? E aí vou colocar esse trabalho em cima de uma manta R1. Assim. E aí vou passar para poder grudar aqui desse lado que tem a cola, tá? Depois que eu passar, aí sim eu vou fazer umas costuras aqui, mas eu mostro vocês fazendo, tá? Então a gente vai deixar ele num tamanho menor que esse aqui. Esse aqui tá maior ainda do tamanho que a gente vai fazer a necessaire. Vou só passar, colar ele na manta e volto. Prontinho, pessoal, já passei, já estabilizei aqui, ó, em cima de uma manta R1. Essa aqui é uma R1, uma poly 100, tá? É uma gramatura bem fininha, não é muito grossa não. Aí você encontra lá no nosso parceiro aqui do canal, a JJ Fivelas, tá? Vai estar passando aí na tela o nosso cupom de desconto, que é PET BY CRIS, tudo junto e tudo maiúsculo, tá? Que aí você usando esse cupom nas suas compras lá no site da JJ Fivelas, você tem 10% de desconto em todo o site também, tá? Então aproveita esse desconto e ó, vai lá dar uma conferida. O que que eu vou fazer aqui, gente? Olha, eu vou fazer uma costura paralela aqui, olha, nessa costura que eu fiz unindo as faixas. Eu vou passar tanto desse lado quanto desse lado, que é para poder fazer um quilting, mas sem costurar em cima do desenho, que eu acho que o desenho é tão lindo e aí eu não quero interferir no desenho, tá? Eu tenho essa coisa, mas aí é uma questão de gosto, tá? Você pode fazer matelassê. Ó, tá vendo que aqui tá a costura? Então eu fiz da costura pra cá um pé de máquina. E agora eu vou fazer da costura pra cá outro pé de máquina. Pessoal, pra quem pergunta sobre a minha máquina, agora é bom estar mostrando ela de frente, olha pra vocês. Ela é uma reta industrial eletrônica, tá? Da marca Zoge. E o modelo dela é A8000. Ela tem motor direct drive, ela é totalmente silenciosa. Enfim, ó, tem o corte de linha automático, tá vendo? Tem o arremate inicial e final também programado. Fora uma outra série de programações que você pode fazer com ela, tá, gente? Você pode controlar a velocidade, ó, a minha eu nem coloco numa velocidade muito alta. E é maravilhosa. E eu indico a nossa parceira também aqui do canal, a Costura e Bordados. Tem até o layout dela aqui, ó. Ela entrega para todo o Brasil, parcela sua máquina, trabalha com máquina industrial, máquina doméstica, bordadeiras e de várias marcas, tá? Não tem só as hoje não, tá? Tem várias marcas lá num preço bem bacana para você escolher. E se por acaso você efetuar a compra lá, você diz que foi minha indicação. Que aí sendo assim, olha, quando você efetuar a compra, é só entrar em contato comigo que eu mando para você uma peça feita por mim, com muito carinho, com muito amor para você, tá? Quem sabe, né, essa peça aqui que eu não tô fazendo, não pode ser sua. Você comprar qualquer máquina lá, é só me indicar e entrar em contato comigo, tá bem? Eu agora vou fazer uma costurinha aqui a toda volta. Ó, com a máquina bem rapidinha. E
E aí nós vamos refilar, gente, essa. Eu já costurei já. Nós vamos refilar, tirando esses excessos aqui, ó. Aqui tá torto. A gente vai refilar deixando na medida correta de 40 por 30. Pronto, pessoal, deixei refilado 30 por 40. E aí agora, olha, eu marquei aqui atrás, na parte da manta, as caixinhas de leite, 2 por 2, tanto aqui nesse canto de baixo, quanto nos cantos de cima, tá? 2 por 2. E aqui no meio, olha, eu dobrei assim, botei bem certinho, fiz um pique aqui pra achar o meio, e aqui também. E aí marquei do meio pra dentro 3 centímetros. Aí tracei esse risco. E depois desse risco para cá, 3 centímetros, e daqui para cá, 3 centímetros. Ou seja, vai ficar uma caixinha de leite de 3 por 6, tá? Tanto desse lado quanto desse. E aí o que que eu fiz? Eu fiz uma costura no risco da caixinha de leite, olha. Para quando eu cortar ela, o tecido não ficar solto. Já que ele não tá assim, tiltado em toda a extensão dele, né? Tem só aqui nas junções da costura. O que que a gente faz agora? Vamos recortar todas essas caixinhas de leite, tá? Ó, cuidado para não pegar na costura. E vamos recortar uma por uma, deixar todo mundo cortadinho. Prontinho, pessoal, já cortei, ó. Olha que lindeza que já tá ficando, né? Cortei aqui as caixinhas de leite no meio e aqui também, tá? Agora, qualquer um dos lados, porque são iguais, né? Eu vou escolher para colocar a minha etiqueta, olha. Dessa vez eu fiz assim, olha, eu peguei a minha etiqueta, olha lá da etiqueta acho que Kabud, de um sintético, tá vendo? Coloquei o rebite em cima desse PVC aqui, um retalhinho de PVC que eu tinha aqui em casa. Eu cortei um retângulo, olha, de 5 por 4 e depois arredondei um canto aqui e um canto aqui. Aí ficou assim, ó. Achei um design bem diferente, bem interessante, tá? E pra você que também precisa e quer fazer as suas etiquetas, procura lá a etiqueta Kabud, tá? Tem esse tipo de etiqueta, tem de bandeirinha, tem termocolante, tem de acrílico, de madeira, uma infinidade de modelos e cores para você poder escolher. E você que é minha inscrita aqui do canal, tem 5% de desconto com a etiqueta Kabud, tá bem? Vamos marcar, pessoal, olha, 4 centímetros de cima, aqui de cima para baixo, olha, eu vou marcar 4 centímetros. Mais ou menos aqui. Deixa eu achar o meio também. Se estiver escutando barulho, pessoal, é ventilador, tá? Tá muito quente aqui onde eu tô. Nossa, o verão veio com tudo agora. E aí, olha, a gente também vai ver aqui mais ou menos o meio, olha. Só pra dar uma marcadinha assim. E aí eu vou posicionar aqui, ó, bem em cima do risquinho que eu fiz. Aí agora eu vou fazer uma costura, ó, na beiradinha aqui, pra prender esse retalhinho aqui de PVC no meu tecido. Costurada ali a minha etiqueta, olha. Agora eu vou pegar um pedaço desse mesmo sintético aqui, que eu quero que o fundo ele tenha uma estrutura. E eu vou colocar ele aqui embaixo, olha. Eu cortei ele com 5 de altura por 22 de comprimento, tá? Se você não quiser colocar aqui pelo lado de fora, né, para ficar aparecendo, você pode também pelo lado de dentro, nessa mesma medida, colocar uma tirinha de EVA, aquele EVA escolar. Então, você pode fazer isso para dar uma estruturada maior, tá? Vou colocar aqui, olha, na parte do avesso do meu PVC. É que eu gosto dessas misturas de material, sabe, pessoal? Acho que fica bem interessante, ó. E eu vou colocar a tira de dupla face, que é pra ela não
não ficar mexendo na hora de eu costurar, entendeu? Quem trabalha com PVC, com sintético, usa muito dessa técnica. Que aí fica ali paradinha pra gente poder costurar bonitinho. Quem não quiser fazer também é opcional, tá, gente? Não precisa. É que com essa estrutura aqui embaixo, além de dar um acabamento legal, diferente, ajuda a estruturar, tá? Aqui, olha, a gente pode fazer assim, ó. Dobra aqui certinho e dá um pique aqui pra gente saber exatamente, ó, onde está o meio, do outro lado também. Pronto. Só pra gente não fazer torto. Não vai encostar na ponta, não, tá? Que é pra depois a costura, quando a gente for fechar essa caixinha de leite, ter esse espacinho aqui pra gente costurar, ó. Aí a dupla face já colou ele, eu vou só despontar mesmo, ó, pra poder costurar. Pronto, pessoal, ó, essa parte aqui exterior, ela já tá finalizada, tá? O que que a gente vai fazer? A gente vai cortar no mesmo tamanho, inclusive das caixinhas de leite, 2, 2, 3 por 6, 3 por 6 e 2, no tecido de forro, tá? Você pode fazer, olha, como eu fiz. Coloca em cima do tecido de forro, risca, depois corta, tá? Esse tecido aqui, olha, que eu escolhi também é dessa mesma coleção. E também tem lá na Patchwork Curitiba, tá? Assim como esse aqui, olha. São todos tecidos com essas cores vibrantes. Tá vendo? Bem bacana. Esse aqui eu cortei 20 por 35. Vai ser um bolso que a gente vai colocar aqui no nosso forro. Deixa eu tirar aqui a parte do corpo daqui por enquanto. E aqui, olha, vamos primeiro preparar o bolso, tá? Você dobra ele, olha, no sentido aqui de 35, você dobra frente com frente. Vamos fazer uma costura aqui, e aqui a gente costura só até aqui assim, olha, deixando um espaço assim pra gente poder desvirar o bolso. Pronto, pessoal, desvirei o bolso, olha, essa parte aqui do espaço aberto vai ser o que vai ficar para baixo do bolso. E aí eu vou passar uma costura aqui em cima, só pra gente dar acabamento, tá? Na parte de cima do bolso, ó. Bem tranquilo. Aí aqui, ai, vou. Ventilador ligado é assim, gente. Aqui é na real. Ó, marquei o meio, tá? Fiz um pique aqui e desci daqui pra cá 4 centímetros. É onde eu vou posicionar o bolso, ó. Fiz um traço aqui com o meu giz. Eu vou também dobrar aqui, vincar para saber onde que é o meio certinho do bolso, ó. Que é para poder ficar centralizado. Pronto. Assim eu sei que vai ficar centralizado e vai ficar retinho. Eu vou subir mais um pouquinho. Tá bom, assim. Uns 3 centímetros, gente. 4 já é exagero. Ó. Dobra aqui, bonitinho. Prende com alfinete e nós vamos fazer uma costura, tá? Daqui até aqui, assim, fazendo um U. E depois a gente vai dividir esse bolso ao meio. Vou mostrar na máquina pra vocês. Prontinho, pessoal. Eu coloquei o bolso, olha. Esse bolso aqui, ele vai ficar na parte de trás da nossa necessaire, tá? A parte da frente, o forro que vai ficar aqui, ó, é o forro que não tem bolso, tá? Então, nós vamos pegar agora o zíper, aqui eu tô usando o zíper número 5, aquele zíper a metro, tá? 32 centímetros de zíper. E um cursor com o meu puxador também personalizado, olha lá, da etiqueta Chicabude, tá? A gente vai colocar, olha, frente com frente. Assim, com o seu pezinho de zíper, você vai passar aquela costurinha, olha, o mais perto dos dentinhos do zíper que você conseguir, tá?
Agora, pessoal, vamos pegar o forro, o lado que não tem bolso, ó, o bolso tá pra cá, tá? O lado que não tem bolso, a gente vai colocar aqui, ó, desse lado aqui que é a etiqueta, que eu sei que é a frente da minha necessaire. E vamos posicionar assim, ó, frente do forro com a frente do nosso trabalho. Pode colocar uns clippers para não sair do lugar, olha. Ou então alfinete, tanto faz. E aí a gente vai passar aquela costurinha no mesmo lugar, olha. Pra prender o forro no mesmo lugar. Só que a gente vai costurar aqui pelo lado da manta, tá? Que aí não escorrega e você não tem chance de errar, ó. Porque você vai estar costurando em cima da mesma costura anterior, tá? E aí agora é só desvirar e rebater, ó. Puxa bem aqui o forrinho. Ele já tá cortado na medida certinha. Só pra ele não ficar embolado, né? Você não costurar com ele embolado, tá? E aí você vem, ó, ele passa uma costurinha aqui em cima. Bem caprichada. Assim, tá? Agora a gente vai destacar, olha, um lado do zíper e a gente vai fazer exatamente a mesma coisa do lado de cá, olha. Eu vou colocar os dentinhos para baixo, assim. Depois eu venho com o forro, olha, que já tá preso ali. Eu vou puxar ele para cá e vou da mesma forma costurar em cima da costura anterior. E depois eu desviro e rebato. Costurei aqui, pessoal. Aí é só desvirar assim, tá? Ó, passa aqui, ó, pra parte da frente. Bota a frente todinha aqui pra fora, ó. Esse lado aqui já foi rebatido. E agora a gente vai rebater esse lado aqui, ó. Ajeita bem bonitinho aqui o forro. Ó. Fica bem caprichada a nossa necessaire, né? E agora, ó, também só passar aqui aquela costurinha de pesponto e pra prender também o forro. Que graça! É muito simples, gente, fazer uma necessaire assim. Pronto. Rebatida a costura, vai ficar assim, tá? Por enquanto o forro tá solto, ó. E vai continuar solto, que a gente vai fazer de uma outra forma. Aqui não vai ter viés, tá? Essa nossa necessaire. Vamos colocar, olha, vamos juntar assim. De preferência, gente, olha, se a gente puder fazer o máximo do capricho para que esses tecidos aqui se encontrem, olha, seria melhor ainda, tá? Que aí é um capricho a mais. A gente vai passar o nosso cursor, tá? Então eu vou tentar colocar ele aqui de modo que esses tecidos se encontrem. Essa é uma das dificuldades da gente trabalhar com tecido de lista, ou então assim de faixas, que tem que estar antenada com isso, tá? Mas também, se não for de primeira, a gente tira e passa o cursor várias vezes até encaixar bem. Acho que assim tá legal. Então, passou, tirou ele, passa mais uma vez, tá? Pra gente trabalhar com os dois lados do zíper fechado. Assim, tá? Fica assim. Bom, antes da gente fechar a bolsa, nós vamos colocar aqui, olha, aqueles dois tirante, né, que fala, que é pra gente poder segurar quando a gente for abrir a nossa necessaire. E aí, como eu tô trabalhando com esses detalhes em PVC, eu também vou fazer de PVC. Mas você pode fazer de tecido, tá? Eu cortei 8 por 4, dobrei igual um viés e costurei as laterais. E aí depois parti no meio, que é pra ficar um aqui e outro aqui. Então é só passar uma costurinha aqui, olha. Não deixa pegar no forro, tá? É só mesmo aqui, ó, um freio pro zíper.
bem aqui próximo ao final aqui do nosso zíper, ó. Costurinha de segurança, tá? Fazer aqui e do outro lado também. Costurei aqui na beiradinha pra ficar preso. E agora a gente vai desvirar, olha, separando sem abrir o zíper, tá? Deixando ele fechadinho. A gente vai botar na parte do avesso, olha, separando manta de forro. Assim. Ó, como já vai ficar estruturado aqui esse fundo por causa daquela faixinha de PVC que a gente colocou. Ajeitando todo mundo. E aí agora a gente vai fechar, ó, essas laterais, tá? Vamos fechar aqui reto, aqui já tá fechado, né, o fundo. Depois aqui também, ó, passando um pé de máquina, tá? Para poder fechar. Aí pula esse espaço aqui do meio. E aí a gente fecha aqui também, olha, uma lateral inteira. Aqui o fundo tá fechado. E nesse outro lado aqui, olha, a gente vai costurar só um pedacinho. Um dedinho aqui que é para poder fechar a caixinha de leite. E mais um dedinho aqui que é pra gente poder fechar a caixinha de leite. A gente vai deixar esse espaço aqui aberto pra gente poder desvirar a peça depois por aqui. Prontinho, pessoal. Tá aqui, esse lado aqui tá aberto. Um espaço que é por onde a gente vai desvirar. Agora vamos fechar primeiro as caixinhas de leite de baixo, tá? Tanto do forro quanto do tecido com manta. Estica bem assim, bonitinho. E aí passa uma costura reta aqui, tá? A gente vai fazer isso aqui, nesse outro aqui de baixo e nessas duas aqui de baixo também do forro. Depois a gente fecha o meio. Pronto, pessoal, já tá quase pronto. Agora vamos fechar aqui no meio, tá? Primeiro, ó, você pega aqui a parte da manta, abre bem ela, porque essa caixinha de leite aqui ela é menor, né? Ela foi aquela que a gente fez de dois por dois, ó. E aí depois você vai encaixar o forro também, olha. A parte da costura é a parte do meio, então você vai encaixar nos dentinhos aqui do nosso zíper, olha. E esse lado aqui também é a mesma coisa, tá? Ó, vai ficar desse jeito aqui. Coloca aqui um pregador, deixa eu ver aqueles maiores. Da outra vez eu quebrei um assim. E aí é só passar uma costura aqui, ó. Esse lado tá um pouquinho mais grosso por causa daquele tirante, né, e do zíper. Mas nada que não dê pra costurar, tá? Dá pra costurar também na máquina doméstica. Ó, ficar assim, tá? Se não tiver alguma coisinha a mais, você corta. E depois é bom, olha, passar um foguinho aqui nesse zíper, que é pra selar ali a parte sintética, tá? Vou fazer o mesmo aqui, ó, e volto para desvirar com vocês. Agora, pessoal, é só colocar a mão aqui, olha. Abrir o nosso zíper e desvirar nossa peça. Essa parte aqui do fundo ficou bem legal, gente. Dá uma estrutura bem bacana, ó. E agora eu vou dizer a vocês, olha, como que vocês podem também fazer exatamente do mesmo jeito que foi feito, só que você pode usar ela como bolsa, tá? Você faz uma alça transversal, removível, até tem no canal aqui. Eu vou deixar o link para vocês na descrição do vídeo, tá? Aí aqui, ó, é só ajeitar aqui o bolsinho, né? E fechar aquela lateral ali por onde a gente desvirou, tá? E aqui assim nossa necessaire tá pronta. Quando você quiser fazer como bolsa, você nessa parte aqui, olha, você coloca uma argolinha, uma meia argola dos dois lados. E aí você vem e encaixa a alça aqui. Tá vendo? Com o um mosquetão dos dois lados, né? Que aí fica uma alça transversal removível, tá?
Que quando você quiser usar só como uma necessaire, você usa, senão se você quiser usar como bolsinha, é só você colocar a alça. Assim até dá para passar o mosquetão aqui, mas acho que colocando uma argolinha D fica mais caprichadinho, tá? Olha que linda, gente. Que graça de necessaire, ó. Um tamanho excelente, olha o fundo que gracinha. Deixa eu medir para falar para vocês o tamanho final. Depois eu vou fechar o forro, né, que ficou aberto, olha. Mas de largura 24 centímetros. De altura 15 centímetros. Tamanho excelente, hein? E aqui a profundidade, olha, ficou com 6 centímetros, né? Como já era previsto, caixinha de 3, então fundinho ia ser de 6. Tá bem? Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado de mais essa aulinha aí pra vocês. Que vocês tenham gostado também desse tecido, que é super diferentão. Procura lá na Patchwork Curitiba, tá bem? E para você que gostou dessa peça, gostaria de adquiri-la, ela vai estar disponível no nosso site, que é www.ateliefiosepetbycris.com.br. Ou você pode também adquiri-la pela loja da Shopee, que a gente também tem página lá, e também pela lojinha do Instagram, tá bem? Todos esses endereços do site, da loja da Shopee, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês. Tá bom? E aproveitando, gente, vai lá no site, confere, porque a gente está com promoção em várias peças, peças até 30% de desconto. Então, de repente, aquela peça que você já estava de olho, estava esperando uma oportunidade para comprar, quem sabe ela não abaixou. Não é verdade? Dá um pulinho lá para você ver. No demais, não esquece de deixar aquele joinha bacana para mim. Comenta aqui embaixo o que que você está achando, da onde que você está falando, para eu saber até onde esse vídeo está chegando. E compartilha com as suas amigas, tá bem? Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima!